Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou próximo ao local, certo? Para ser sincero, não sei a distância aqui. Não é fácil ultrapassar esse local, certo? Eu quero que vocês saibam que eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, certo? Tá? Então é isso. Vou estar caindo para dentro aqui do lugar, porque eu espero que seja pancada. Espero que vocês curtam o vídeo. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu acho que eu vou com a outra lanterna, pessoal, de testa. Eu vou desligar essa aqui, certo? Caso eu precise ir lá. Deixa eu pôr ela aqui ao lado. E eu vou desse jeito. Bom, pessoal, eu quero que vocês saibam também que o lugar é perigoso de cobras, certo? E outros tipos de animais, então nada é fácil aqui. Vamos lá. Tem que ir mexendo aqui, tá, pessoal? Porque essas canas, elas vão cortando. Não é legal. Cara, elas machucam, meu. Corta, certo? E olhar bem ao chão. Isso, hein? Olha isso, o jeito que eu tenho que passar aqui, certo? O que acontece? Eu olho, eu só vejo folha. Do outro lado eu não sei o que tem. Então eu tenho que fazer o quê? Tem que ser imediato no corte aqui, atravessar isso aqui, sem saber o que tem nessas partes, certo? E a altura, tá? E é isso. Ah. Olha isso. Eu sempre mostro assim, ó, porque, cara, as canas vão pegando e vão cortando. Tem essa parte aqui, que é uma curva de nível, onde facilita um pouco, apesar que é difícil ver a casa daqui, certo? Ela está enfiada nesse canavial. Eu vou estar descendo aqui agora. Eu não sei se é um pouco mais para frente que eu deveria ir, ou aqui mesmo. Certo? Só sei que nada é fácil. Eu vou pegando esses espaços que estão mais abertos aqui, pessoal. Porque olha como é que é lá. Ó. Tá vendo? Não é fácil, né? Quando pega uns lugares mais amplos assim é melhor.
Cara, é horrível, porque enquanto eu não vejo a casa, vai batendo aquele sentimento que, olha ali só. Nada é fácil, não sei se eu tenho que retornar aqui ou passar aqui, ó. E dar de frente com qualquer tipo de animal que não é legal. Qualquer coisa que rela aqui na perna não é legal. Cara, acho que eu já tô vendo a casa ali, tá, pessoal? Já deu pra ver aqui um pedaço da parede, certo? Tem muitas canas assim derrubadas, ó. Que isso aqui é animal que passa aqui. Anta, capivara e outros animais que passam arrebentando, cara. Aí o meu corpo já tá pinicando aqui, vocês não têm noção. Olha isso, já dá pra ver a casa ali. Eu não sei que parte da casa que eu... Opa, escuta. Que seja aqui, certo? Ah, olha aí, vocês estão vendo um pedacinho ali do telhado? Ai, minha nossa. Olha isso. Só de lembrar aqui do local já é complicado. Você é louco. Olha, se vocês olharem o vidro, tem furo, como se fosse de bala, algo do tipo. Alguém que acabou fazendo alguma coisa assim do tipo, certo? Cara, tá pinicando. O corpo tá pinicando, vocês não tem noção. Essa folha dessa cana bate na orelha, ela vai rasgando, ela vai cortando. E tirando o fato do local aqui, que é de arrepiar, pessoal. Cara, e tá um luar, pessoal. Tá um luar que vocês não têm noção. Olha o que eu falo pra vocês, ó. Dá uma olhada. Vocês estão vendo isso aqui, ó? Ó. Algum animal que veio e quis fuçar aqui pra querer achar algum bicho pra comer, algo do tipo. Como minhoca e tal, ó lá. Tem buracos ali, ó. Tá vendo? Então isso aqui quer dizer porco. Eles conhecem como... javali, né? Que anda aqui, no meio aqui, desses canaviais, come ó, coisas do chão, assim, fuçando. Bom, pessoal, opa, olha isso. Eu escutei um barulhinho aqui, ó. Eu escutei um barulho aqui nesse lugar. Foi bem aqui, próximo à casa, pessoal. Existe algo aqui próximo a mim? Opa, eu falei que eu tinha escutado o cara a casa aqui fazendo esse barulho, pessoal. Olha isso. Cara, o bloco, o tijolo da casa mexeu ali, ó. Opa, olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso como mexeu. Olha isso, olha lá. Olha isso como tá o tijolo. Cara, impressionante. Uma madeira oca aqui, cara. Isso não é legal. Peço licença aqui pra... aqui do local. Cara, e olha isso. Opa. Olha aqui, olha lá. Olha como é que tá ali, ó, a parte do tijolo. Deixa eu me aproximar aqui, pessoal. Apesar que tem muitos arames farpados aqui, não é legal ficar andando aqui. Certo? Olha isso. Olha isso. A minha cabeça tá doendo bastante, cara. Cara, já tive filmagem que eu fiz em lugares assim, ó, que os arames vieram enrolar tudo na minha perna. E olha aqui, ó. Deixa eu ver se tá gravando tudo legal aqui. Olha isso, pessoal. Aparenta ser uma cruz. Opa!
Hop, hop. Olha aqui, ó. Aparenta ser uma cruz, né, pessoal? Cara, o lugar é sinistro. É obscuro aqui, ó. Parece que a lanterna de testa já tá dando uma falhada, pessoal. Se existe uma energia aqui no local, tá? Já tá observando algo. Olha aqui. Olha isso no chão aqui. Olhar bem ao chão, tá? Porque se tiver algum animal, penso. Escuta, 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 escuta. Eu tô fazendo o seguinte, pessoal, aproveitar. Eu vou aproveitar aqui o momento que tá tendo. Eu acredito que talvez pode ser algum bicho, algo do tipo, mas também pode ser uma comunicação aqui no local, certo? Eu vou aproveitar esse momento, já vou. Eu vou começar por aqui, ó. Eu vou deixar acesas essas aqui, ó. Opa, rapaz, eu vi algo aqui. Escuta isso, cara. Tá estralando, pessoal. Opa, fez pra cá. Fez pra cá, fez pra cá, fez pra cá. Cara, e de novo aqui nessa janela. Cara, o madeiramento todo cheio de cupim. A casa bem deteriorada. Telhado caindo, cara. Isso. Você é louco. Eu peço licença aqui do local. Deixa eu apagar aqui a lanterna de peito. Deixar só de testa aqui. Deixa eu dar uma olhadinha na câmera. Ver como é que tá. Isso, eu acredito que vocês estejam vendo. E olha isso. Olha isso, o jeito que ficou. Olha essa vela aqui, ó. Pra você ter uma ideia, cara. Ela chega a tá torta. Olha a lanterna de testa como tá dando umas piscadas, ó. Tá. Eu não sei se tá pegando a câmera, tá pegando isso, cara. Eu peço licença aqui do local. Rapaz. Está acendendo essas aqui agora em ordem pelos quartos, tá? Olha isso. Aparentava ter mais velas aqui. Cara, é antigo, pessoal. Vocês podem ter certeza que é antigo. Dá uma olhada no ferrugem. Aqui no local. Olha isso. Escuta, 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 escuta. Eu não vou dizer pra vocês que porque eu acendi as velas está tendo esse contato. Eu cheguei aqui, já teve o contato. O contato foi lá de fora. Certo? Vou estar acendendo aqui também. Ok? Deixa eu usar a lanterna de testa só aqui. Porque eu vou ter que abaixar aqui, pessoal. Cara, a última vez, cara, isso aqui mexeu. E olha a situação dessa porta. Olha aqui o tanto que ela já abriu aqui. A parte de cima, a forma dela. Opa.
olha aqui o jeito dessa. Impressionante, né? Cara, me deixa aqui de uma forma que vocês não têm noção do sentimento aqui do local, certo? E que tem algo observando ali ao redor. Ai, cara, é um sentimento horrível. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Entre em comunicação comigo, eu peço. Cara, impressionante, cara, olha isso, cara. Segurar a lanterna aqui pra eu poder abrir, cara. Opa. Cara, aqui é muito pesado, pessoal. Cara, é difícil. Olha isso, pra vocês terem uma ideia aqui, ó. Aqui tem um cheiro muito forte aqui de agrotóxico, aqui, exatamente aqui nessa parte, certo? Cara, você é louco, e a lanterna, ela tá, olha aqui, ó. Olha isso, pra vocês verem. Olha como é que tá diferente a hora que eu ponho a outra. Eu sei que é um pouco mais fraca, mas ela ficou muito fraca, pessoal. Tá diferente sim aqui. Ah, cara, e vocês viram o que aconteceu? Foi impressionante aqui, certo, pessoal? Opa, eu tive um sentimento forte aqui, cara. E olha aqui, ó, pra vocês verem, dá uma olhada aqui no que aconteceu. Opa. Cara, que estranho. Opa! Aproxime-se aqui de mim, eu peço. Aproxime-se aqui. O que há aqui no local? Cara, que sentimento horrível. Entre em comunicação comigo aqui. Apareça aqui pra mim o que há aqui no local. Opa, rapaz, olha isso. Opa, olha isso. Olha isso, pessoal, impressionante. Impressionante, cara. Impressionante isso aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Olha aqui, olha isso, cara, impressionante. Dá uma olhada. Escuta. Cara, você é louco. Opa, cara, olha o que aconteceu com essa vela. Olha o que aconteceu com essa vela, pessoal. Olha isso, cara. Impressionante, olha isso, cara. Olha isso, impressionante, pessoal. Cara, e olha isso aqui, como é que tá, cara. Dá uma olhada. Opa. Opa.
Cara, e olha isso aqui, como é que tá, cara? Dá uma olhada, dá uma olhada. Olha isso. Opa, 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 opa. Apareça pra mim aqui, eu peço. Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. Opa! Cara, eu não tenho onde que essa já é. Olha isso. Olha, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, o sentimento tá enorme aqui, pessoal. O sentimento tá forte. Cara, dá uma olhada na lanterna de testa, ela foi esgotada. Ela foi esgotada. Vocês não têm noção, cara. E olha, olha isso, tá próximo aqui. Cara, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, pessoal. Tá? Eu vou estar finalizando o vídeo aqui no local. Cara, impressionante. Você é louco. O sentimento tá muito forte. Uma dor no estômago muito forte. Cara, o sentimento de algo. Opa, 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 opa. Cara, é arriscado ficar aqui onde eu tô. Certo? Não é legal? Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. Cara, vai batendo no olho, cara, os galhos. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? É isso. Tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco?
geração.